tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui tá tudo bem. Hoje é dia 30 de... Oi. De janeiro. E eu tô aqui no hospital, gente. Eu não gravei lá em casa porque eu tava muito nervosa. É, tava meio com pressa, meio organizando as coisas também. É, eu tô aqui no hospital, né? Na Santa Casa aqui da minha cidade. Aí tô tomando soro. Porque amanhã a gente vai ganhar a Sofia, gente. Sofia já vai estar aqui ao mundo já com a gente. E amanhã? Aí eu tô falando baixo porque tá aqui no hospital, né? Aí tem que falar baixo. Aí eu tô tomando soro aqui. E ela veio pra. É uma injeção, né? Antibiótico, né? É um antibiótico. Aí que eu fiz o exame do cotonete e deu aquele estreptococcus, acho que é assim que fala, né? Que é uma bactéria, né? Aí tem que tomar, gente, a cada 6 horas. Eu já explico melhor pra vocês, daí trouxeram aqui a comida, a gente já fica ansioso já de querer tomar. Opa, pobre arado já vai fazer o Comer. quê? Aí o Daniel vai mostrar o guarda aqui pra vocês. Só tá eu aqui, gente. Eu tô aqui deitada. Nossa. Gente, eu nunca fiquei internada na minha vida. Primeira vez. Ai, é a primeira vez que eu fiquei internada. Meu Sempre Deus. Ai, tem. isso aqui eu nunca tomei nada assim, ó. Pra agulha, essas coisas, eu não sou medrona, meio que dá uma incomodada, né? Mostra o quarto. Condicionado, ó. Aí, ó. Olha, eu tô comendo uma sopinha que elas trouxeram. Aí, que eu tenho que comer até 8 horas, né? Depois das 8 já não pode mais, De tem que jejum. ficar em jejum. Bem gostosas as meninas que são muito simpáticas, gente. São amor de pessoa, né? Todos eles. Aí o Daniel vai comer ali, ó. Bater o rangão aqui, que senão logo Mostra o dá hora. seu. Aí, ó. É logo, né, já. Tá gostoso. Bom. Maravilhoso. Acho que é porque é bem liberadinho. Deus, demorei, né, a começar o vídeo porque, gente, é uma nova rotina e eu tô aqui no hospital ainda. A gente vai embora amanhã e a nossa preciosidade já nasceu. Eu vou apresentá-la aqui pra vocês, Sofia. E ela acabou de mamar e dormir, né? O pai babão, gente, me surpreendeu, pensa. Tá todo. Cuida que é uma beleza, sabe? Eu fiz cesárea, gente, tá? No vídeo eu no início eu não falei nada, né? Mas eu fiz cesárea, mas depois eu explico pra vocês o porquê, né? Mas deu tudo certo. Ontem daí tomei meu banho. Eu tô andando, graças a Deus, normal, assim, né? Conseguindo fazer as coisas, eu troquei ela, dando mamar. Aí eu vou mostrar ela aqui pra vocês verem, tá bom? Ela é muito linda, gente. Ai, uma preciosidade. Vocês vão ver. Eu vou mostrar ela pra vocês verem. Já veio bastante gente aqui ver ela, né? Nossos conhecidos. Ela tá dormindo aqui, ó. Olha ela aqui.
É a cara do Daniel. Oi, Didias. Não tá dormindo, Olha, não, cara. gente. É a Sofia. Eles estavam ansiosos para me conhecer. Olha lá, sorrindo. Tá vendo, gente? Fala assim, oi, Didias, vocês estavam ansiosos. Mas eu vim no momento certo. Oi, filho. Oi. Olha lá, sobrancelhinha. Ele é muito boazinho. Agarra a mãozinha da gente. Quer dizer, o dedo da gente com a mãozinha. É, agora não dá, mas na hora de mamar ela agarra, se coloca, se ela agarra o dedinho. Tá segurando. Baixa no cordão umbilical, ela agarrava, né? É. Mas nasceu bem, graças a Deus, saudável. Ó. O sono. Deixa ela dormir. Deixa ela ir depois, né? Acudi ela aqui. Dá mais? Ah, minha irmã, gente, ela veio aqui, tá? Porque pro Daniel ficar bem puxado, bem cansativo. Porque a gente tá aqui tem 2 dias, né? É, vai fazer hoje 5 horas, faz 2 dias que nós estamos É, aqui. aí amanhã a gente vai embora cedo. Isso é Bialta. Diz Mas que a ela minha irmã ficou. nasceu tem 1 dia e pouco. Tem 1 dia. É que eu tive que ficar uma noite internada pra tomar Antibiótico. o antibiótico, gente. Por causa do estreptococcus, tá? Por causa disso. Pra não passar pra ela. Que é bem sério, sabe, gente? Então, tem tudo uma questão por trás, né? Mas é minha bênção divina, gente. Nossa, uma graça. Eu chorei. Ai, deixa eu falar, no parto eu não consegui gravar porque a moça falou que só tirava foto. Ela não gravou, mas tirou foto. Aí vocês viram o nascimento dela aí. Tá ouvindo a voz da mamãe? Olha lá, ó. Sofia! Fala assim, eu tô aqui no mundão agora com a minha família. Eu sou muito querida pelos meus titios. Já vimos vários titios aqui. Já um monte, gente. Trouxeram presente pra ela. Fala aí o que o doutor falou. Ah, o doutor chegou aqui, contou que admira muito nós, é isso? Assiste nossos vídeos. O doutor descobriu que a gente tem um canal no YouTube e tá assistindo nós agora. Veio aqui e elogiou bastante. Inclusive um abraço pro doutor aí, pra toda a equipe que estão de parabéns aí. Atenderam a gente com muita atenção. Ai, maravilhosos. Aí foi levar a Sofia, gente, pra fazer o teste do pezinho. Mais do olho, parece. É, e daí pra gente receber alta. E eu, vocês acreditam que meu pé tá inchando? O que não inchou na gestação, agora tá inchando minha perna, ó. Mas passa. Hoje é sexta-feira, dia 2, né? A Sofia, gente, ela nasceu com 2,775 kg. Nasceu bem pequenininho. Eu já imaginava assim, sabe? Pelo tamanho da minha barriga e tal. Mas. Aí meu leite tá descendo, graças a Deus, gente, porque a glicemia dela tava baixa e a gente fica muito preocupado, né? Muito mesmo. E. Agora recebendo alta e tudo, né? Daqui o pessoal faz de tudo pra tentar ajudar e tudo, né, gente? Aí o banho dela a gente vai deixar pra dar lá em casa. Eu só vou vestir a roupinha dela aí, né? E a gente vai pra casa daí. Daí lá minha mãe ajuda a dar o banho, porque o imbiguinho, né, tem que ter cuidado e tal. Aí ainda eu tenho medo. Agora trocar fralda, essas coisas assim, eu aprendi. Bem que fala, né? A gente vira mãe e o instinto já vem, né? Como pode? Porque eu nunca troquei uma fralda, gente. Assim, já troquei de quando a criança já era grandinha, já, né? Mas recém-nascido, assim, dá o peito, tudo, sabe? Nossa, é uma sensação tão diferente. Mas depois aí eu conto mais pra vocês. Mas a gente tá muito feliz, gente. Ela veio com muita saúde, muito inteligente.
assim, fortinha. Ela segura o dedo assim, sabe? E aperta assim a mão da gente, os lugares que ela pega, assim, muito graciosas. Oi, Flores, tudo bem? Já tô em casa, graças a Deus. E tô aqui com a Sofia. Aí tirei um tempinho, né? Agora tô de resguardo. E minha mãe, graças a Deus, tá aqui também. Ela tá sendo a minha rede de apoio. Minhas irmãs vieram final de semana aqui também. Não tô sozinha, gente. E o Daniel também, minha rede de apoio. Aí já tô em casa, nada melhor que a casa da gente, né, gente? Nossa. Eu fui super bem atendida lá, não tenho nada que reclamar nessa da casa aqui da minha cidade. E eu tive o parto cesárea, né, gente? Eu queria, sim, tentar o normal, mas aconteceu algumas coisas no meio do caminho. E porque eu não gravei tanto no hospital, igual essas meninas fazem, grava até comida, o parto, tudo, cada detalhe. Gente, porque eu não tava com cabeça, vocês me desculpa, tá? A gente depois que parece que muda tudo. Ali, a partir do momento que o bebê sai, muda tudo, tua cabeça muda tudo. A Silane, antes não é mais a mesma, sabe? É outra pessoa. Assim, amadureci muito. Na gestação já amadureci muito. E a Sofia, como foi muito desejada, eu já tava me preparando, né, pra isso, porque a gente tem que pesquisar muita coisa, né? Mas o puerpério, ele é assim mesmo, né, gente? Mas eu não tava com cabeça para gravar por conta assim, gente. Que eu nem pegando o celular tava, né? Eu fiquei sumida lá no Instagram e muita gente já perguntando se a Sofia tinha nascido, estava tudo bem. Mas nem anunciar nada, não anunciei nada, gente, porque eu nem sou muito assim, sabe? De ficar em Instagram, essas coisas, nem gosto tanto. Eu gosto muito daqui do YouTube mesmo, né? O Daniel veio pra casa. Graças a Deus a minha rede de apoio é maravilhosa, né? Minhas irmãs, a minha mãe. A minha outra irmã trabalha tanto de dia quanto de noite, então ela não tinha como vir. Mas a minha outra irmã que mora com a minha mãe, a Selma, daí ela veio. Porque minha mãe, ela tem problema de pressão alta, ela tava muito preocupada comigo por causa que eu ia ter cesárea. Ela que ia ficar comigo, mas daí não deu, a pressão dela acho que não tava boa. Aí minha irmã veio. Porque o bebê nasce, daí já entrega pro pai, né? Daí eu vim da sala de cirurgia e eles colocaram eu na cama. Aí você tem que ficar 6 horas deitada, sem levantar a cabeça, sem nada. Então pensa, por isso que nas fotos você pode ver o tatu amarelo. Porque você tem que ficar em jejum 6 horas, acho que é 12 horas antes, 12 horas depois, se eu não me engano. Acho que é assim, eu não lembro muito bem, gente. Se eu estiver falando besteira, vocês me desculpem. E como eu já tava praticamente desde as 8 horas da noite, sem comer nada, no outro dia de manhã também, sem tomar água, sem nada, então você já imagina, né? Podem ver que na foto eu tô até amarelada, assim. E daí no primeiro banho, gente, eu ficava com medo pelas pesquisas que eu fazia. O pessoal falava que era um terror, né? Aí a moça falou, né, a enfermeira, que se eu sentisse que eu ia ficar tonta, era para avisar lá, né? Porque elas estavam me dando banho. Mas, gente, eu não tive tontura, levantei super de boa, assim. Claro, respeitando ali, né? Porque é uma cirurgia, mas cada pessoa tem uma recuperação diferente, né? A gente nem deve se comparar, né? Aí a Sofia, depois que ela nasceu, ela só ficava dormindo, gente. Aí eu tentaram dar o primeira mamada e tudo, né? Pra descer o colostro e tal, porque na gestação eu já descia, né? Às vezes ficava até assim manchado na roupa. Já descia, mas chegou lá, gente, eu acho que deve ser, como diz, por conta da anestesia RAC, os hormônios que demoram um pouco pra descer, mas tem mulheres que o leite já desce automaticamente. Descer, mas tem mulheres que o leite já desce automaticamente. Mas eu vou explicar aqui pra vocês por que que eu fiquei sem ânimo, nada. Meu foco era minha filha mesmo, gente.
Quando foi no outro dia, a moça, a enfermeira, eu esqueci o nome dela, mas ela é muito simpática, muito legal. Ela não chorava, assim, e ela tava achando estranho, que normalmente eles medem mesmo a glicemia do bebê. Cada 6 horas ela vinha. É, eu ganhei a Sofia na quarta-feira, no dia 31, na madrugada do dia 1º, né? Daí fui lá, mediu a glicemia dela, que tava baixa. Mas aí eu ficava pensando, eu não posso ficar nervosa, porque minha mãe fala, né? Se a gente fica muito nervosa, estressada, é perigoso secar até o leite. E como não tava descendo, aí que eu fiquei mais preocupada ainda. Então, passei a quinta-feira ali do dia 1º tentando fazer ela mamar, e ela mamava super bem, a pega ela pegou perfeitamente, mas a glicemia continuava baixa. Aí eles foram e pediram pro Daniel comprar a Aptamil. Aí o Daniel foi lá e comprou. Deram a Aptamil pra ela e subiu mais um pouquinho a glicemia dela. Se eu não me engano, acho que ela tava com 30 e pouco, gente, algo assim. Não lembro agora, 36. Aí depois abaixou pra 32, sabe? Então pensa, desespero. Quando foi no dia, no último dia, que foi no dia 2, né? Aí que eu ia receber alta. Aí viram que a glicemia dela já tava melhor, assim. Daí eu já vi que o leite já tava começando a descer, sabe? Daí na sexta-feira a gente recebeu alta, né, gente? Graças a Deus. Aí fizeram o exame do pezinho, né? O exame do olhinho. E graças a Deus tá super bem nossa bebê, né? Ela tá com 5 dias de vida, super saudável. Agora a gente vai começar as vacinas, né? E eu me surpreendi, sério mesmo, gente. Eu tava falando pra mãe assim, me surpreendi. Porque foi a melhor coisa que aconteceu na nossa vida, né? O Daniel também, nosso super pai, gente, me impressionou mesmo. Porque a gente fica meio insegura, né? Mas o Daniel me impressionou muito. Porque ele é filho único, né, gente? Tudo. É, ele nunca tinha pegado um recém-nascido. Depois que entregaram pra ele lá, né? Com o bebezinho do colo. Ai, gente, a Sofia no colo, uma graça. E a gente vira uma nova pessoa, gente. Aquela pessoa de trás, a gente não é mais a mesma, né? É incrível. Bem que fala, nasce um filho, nasce uma mãe, né? Bem clichê falar isso, mas é verdade. Mas é isso, gente. Eu vou encerrar por aqui, tá bom? Muito obrigada pelas mensagens lá no Instagram, que eu coloquei a foto dela lá pra acalantar a ansiedade de vocês também, né? E acalmar vocês aí, vocês estão preocupados, né? Eu quero agradecer muito, gente, por todo o carinho que vocês tiveram comigo, tanto na gestação, tá bom? É, por vocês estarem assistindo os vídeos aqui. Esse carinho muito grande com a Sofia desde o ventre já. Por aqui tá bom o vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. É o vlog mais especial. E quero já pedir desculpa também que eu não gravei o parto. Não tinha nem como. Porque não deu mesmo, né? Mas se eu pudesse, eu tinha colocado aqui, gente. Com certeza, tá bom? Pra deixar registrado. Mas as fotos já mostram, né? Tudo aí, os detalhes também. E fico aí de lembrança registradinha e guardadinha, tá? Tinha aí, tá bom? Então é isso, um grande beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!